Fez quase em mim, eu senti, parece. Passou de novo? Aqui tá dependendo. Será que não foi no meu cabelo? Ficou
Pô, isso aqui, ó, deu um rasante aqui. Ó, mergulharam todos. Mãe. Ó lá. Ó lá, mergulhou tudo. Ó, ó, ó. Ó. Pai, ó que gracinha eles lá embaixo, pai. Mergulhando. Pegou, não. Não? Tem um ambiente que parece dentro. Isso aqui é tranquilidade, ó. Comendo de boa, deitadinha. Olha que gracinha, dá uns mergulhos, ó. Parece uma sereia. Olha que delícia. Ó. Parece, mano. Parece uma sereia. Ela fica voando. Ó. Ó, Rodrigo, mas depois onde que ela vai dormir? Olha que delícia. Ela pode subir nas pedras, ela pode subir no tronco. Que gracinha. E ela já atravessa o tronco. Comendo a frutinha dela. De boa na lagoa. Acho que ela tava de ponta cabeça. Ai, que linda. Que gracinha. Ai, que gracinha. Não, quero ver se eu aonde vou? Pegou mais comidinha dentro daquele potinho lá. Prendeu já. Olha lá, coçando o olhinho. Fica aqui, maluco. Aqui, vô. Vô, Bitch, vem aqui. Tem aquela? Ou essa? Vou, aperta pra fumar. Você gostou, Bárbara? Eu aperto. Vem. Medusa. Tropical. Yes. Desculpa. Achei o vídeo. I think you need it, Daniel. The lights are good. Look great. É o vídeo, gente. Você viu esse sorriso agora? Olha lá! Olha, vem esse peixe, eles se conseguem. On dirait des serpents. Mm-hmm.